Então, eu tô ótimo, graças a Deus. Melhorando a cada dia. Né, não é LC? <laughs> e é o seguinte, galera, aqui estamos mais uma vez, né? No Atômica Podcast. Eu e meu fiel irmão aqui. Toda hora. Feijão. Tá ligado, né? Olha o tamanho da, do braço do homem. Esqueça tudo. <laughs> e hoje com a convidada mais que especial. Pessoa que eu tenho muito carinho por ela. A gente não se conhece tem muito, muito tempo, mas. Assim, é recente nossa amizade, mas é um carinho especial porque já fez muitas coisas por mim, me ajudou bastante, me tirou muitas dúvidas. E ela é formada em direito pela Uniceub. Tem também suas pós-graduações em direito penal. Hoje ela atua em lei de trânsito, então ela é expert nesse assunto, que é o assunto, tema hoje do nosso podcast, né? É. Então ela faz parte também da comissão de trânsito da OAB de Leis de Trânsito da OAB e da Comissão também de Violência Doméstica. Então a gente trouxe uma pessoa especial aqui que eu não vou apresentar ainda porque eu quero que vocês fiquem aqui para ver esse conteúdo de extrema qualidade feito especialmente para vocês que fazem esse programa ser diferenciado, né, não, não feijão? Exatamente. Aí como o Dola já fez muito bem, brilhantemente, ele já fez a introdução da nossa entrevistada, eu só tenho a missão de empurrar para o gol. Apresentar <laughs> Andréia Rezende, a nossa convidada de hoje. Oi, oi, gente. Boa tarde. Boa tarde, Andréia. Doutora Andréia Rezende, a minha doutora. Aí tá nossa, né? Trouxe para cá, agora é nossa. É isso. <laughs> Viu, galera? Então, nossa doutora, não, não venham hoje mimimi, porque agora nós temos advogada braba aqui. Esqueça tudo, jogador. Esqueça tudo. <laughs> Foi um prazer você ter aceitado o convite e participar desse bate-papo com nós e acredito que vai ser esclarecedor né, para nós e para nossa audiência. Eu que agradeço o convite, eu acho importante estar sempre conversando, trazendo informação, né, principalmente ao cidadão que muitas vezes está desatualizado com relação à legislação de trânsito. É, de 2020 para cá, nós tivemos mais de 30 atualizações no Código de Trânsito. Então, sempre que existe a oportunidade de estar tá trazendo informação ao cidadão, para mim é um privilégio muito grande poder contribuir. E, e a gente sabe também, doutora, que uma advogada do seu porte, tão requisitada, que tem tantos clientes, é difícil estar tá aqui, né? Porque o tempo, assim, é o dinheiro, né? E... Dessas atualizações que fizeram no código de trânsito, qual é a principal que para já começar logo no assunto aqui? <laughs> São várias atualizações né, com relação ao período de prescrição nos processos de suspensão, com relação à alteração de pontos na carteira do motorista. Não sei se vocês viram que antes São, né? nós tínhamos 20 pontos 40, na carteira né? do motorista, agora dobrou. Mas se tiver infração gravíssima de 7 pontos, passa a ser 30 pontos. Então, cada caso é analisado de uma forma, né? no caso concreto, é, a depender da, da idade, permanece os 20 pontos. Então, o idoso. Ele já não pega os 40 pontos. Então, cada caso específico é analisado, mas via de regra agora são 40 pontos, né? Ah, isso eu não sabia, você sabia disso? Pô. Sim, 40. Oh, tá, já tô, já não... tomou os 40 já? Nunca. Porque <laughs> por causa da gestão nova, né? O governo federal mudou, foi uma promessa de campanha, ele, assim que ele entrou, ele já cumpriu E certo. o que, é que você acha disso, doutora? Você acha que é positivo para os cidadãos? Olha, eu acho positivo, vamos dizer, o tranço de uma forma educativa. Tá? Eu entendo que o cidadão, o maior problema é a falta de informação. Então, uma alteração que teve, que eu achei muito legal, é a possibilidade do motorista profissional poder fazer uma reciclagem antes de estourar a pontuação. porque Ele depende da carteira para exercer a atividade profissional. Né? Se ele está prestes a estourar aquela pontuação antes que ele tenha a carteira suspensa, ele tem a oportunidade de se reciclar. Então ele vai estudar, ele vai entender onde que ele está errando, o que que está acontecendo e ele vai se aperfeiçoar. O próprio código de trânsito ele traz de forma expressa que a natureza dele é educativa, não é punitiva nem arrecadatória. Então eu entendo que a partir do momento que o cidadão ele recebe mais informações, que ele é educado da forma devida, ele passa a mudar o comportamento dele na sociedade. Exato. Que até mesmo você até falou muito bem essa questão da do sistema ele não ser tão punitivo, né? Uhum. Mas o que, que acontece? A gente vê aqui em Brasília, não é muito isso, né? Não é muito educativo. Você vê pardal aí mais do que árvore. Pardal, acho que de 55 cinco, 5 cinco metros é um pardal. É, aí tipo também vem essa questão da arrecadação, né? A arrecadação. Porque a gente vê que a arrecadação aí... Eu até não, não vou ter dados concretos, mas a arrecadação do Detran, né? Que é o departamento que cuida dessa parte aí de trânsito. É, eles têm autonomia, né? Sim. É o que eles arrecadam é deles, né, no caso? Exato. Então, tipo, não não vai pro ou vai pro governo. O governo. É, é, ele tem autonomia, em... ele tem autonomia, mas a questão não é só o DETRAN. Dentro do sistema de trânsito, nós temos vários órgãos, né? PR, o Detran é DENIT. um dos órgãos autuadores. Então, nós temos a PRF, temos o DENIT, o DR, né? Como o Feijão uhum. bem colocou. Então não é uma prerrogativa isolada apenas do DETRAN. E essa, é, essa mas... grana que a galera arrecada através das multas? Vai para onde? Ela vai para um fundo do, do, do próprio órgão com o objetivo de trazer é, melhorias né, de fiscalização. Então, eles acabam reinvestindo é, em radares eletrônicos, tecnologia. Entendi. E, e o asfalto? Eles investem também. Né? É, é o governo, né? É, o asfalto ele é uma prerrogativa do governo, tanto que você percebe que algumas estradas elas acabam é, sendo cedidas. Agora foi Para é, concessões, né? Para concessões. concessões, exatamente. Sim. Algumas estradas Elas acabam sendo concedidas, privatizadas, né? para que a empresa privada faça essas manutenções nas rodovias. Cobre o pedágio. Cobre o pedágio e o cidadão paga e usufrui. Sim, aqui de Brasília para Goiânia tem, né? Já tem. Tem pedágio. Tem um pedágio agora. Uhum. Né? E também Tem um, não, tem vários. Sim, ah, mas assim, eu falo de Brasília. Mas Brasília. a estrada tá maravilhosa. É, maravilhosa. Mas eu falo assim: <laughs> que, tipo, você sai de Brasília e você entra no pedágio. Aí até Goiânia, é um aqui, até chegar em Goiânia, outro. É. Então assim, sai mais ou menos uns 10 reais o pedágio. Isso. Com relação é. Agora, a. igual só, só pra pontuar: igual a gente vai pro Rio de Janeiro de carro, dá um exemplo. A gente, tipo, eu fico de cara, porque são, sei lá. 14 pedágios? Então, tipo, dá uma somatória de mais ou menos uns 150 reais de pedágio. Uhum. E quando chega no rio, que é, isso é incrível, mano. Você já foi pro rio de carro? Tem tempo já. Quando chega no rio, você entra no rio, o pedágio era. É, tipo, pedágio era 5, aí a vai pra 12. <laughs> Saca, mano? Tipo, muito surreal isso. Eu não consigo entender. Porque, tipo, essa galera... Que, que cobra a concessão do pedágio, é, que cobra o pedágio, né? Que ganha a concessão uhum. para cobrar o pedágio. Eles só investem nisso, mas eles fiscalizam também? Não, eles não têm o poder fiscalizador, né? Eles com, se mantém com os agentes, né? As autoridades de trânsito. O que ele faz é fiscalizar a manutenção, né? o perímetro da via, porque eles respondem solidariamente no caso de algum dano, algum acidente ocorrido, né, com algum, alguém que tenha é, usufruído daquela estrada, aí ele responde solidariamente. Entendi. Então ele tem, ele faz a fiscalização da manutenção de via, mas fiscalizar condutores ele não tem esse poder. Entendi. E uma, uma coisa assim que, que eu acho que vai muito para você e que tem gera muito conflito, essa questão de do agente de trânsito e o condutor. Fala muita desavença, né? Porque às vezes o condutor não tem a informação precisa, porque às vezes o, o agente ele tem que autuar ali, né? Fazer o seu papel, né? E às vezes o, o condutor ele também ele não tem muitas informações sobre se ele vai perder a carteira já de imediato. Se, quando é que começa a entrar em vigor? A partir da aplicação da multa, como é que fica esses critérios aí? Como é que, é, é, existe muita divergência no momento da abordagem pela falta de informação e pela forma da abordagem também dos agentes, porque é, em razão da falta de informação, o, muitos condutores não sabem se já vão perder a carteira, como você bem colocou. Né, até pouco tempo atrás, o, o, os agentes recolhiam a carteira naquele momento, podendo o condutor retirar depois de cinco dias. Isso é, parou de acontecer com a pandemia, eles pararam de uhum. recolher a habilitação. Logo em seguida veio a CNH Digital. Né? Mas tem muita divergência porque alguns pensam que se recusar a fazer o bafômetro, a penalidade é diferente para quem fez o bafômetro. Então alguns entendem que a recusa não gera processo ao passo que fazer o bafômetro vai gerar um processo de suspensão. Então a gente percebe que a falta de informação ela é muito grande. E a, a forma de abordagem também do agente deixa a desejar, porque ele, no momento da abordagem, ele não explica o passo a passo para o condutor. Então, você acha que rola um abuso de autoridade, né? Não, na maioria das vezes não. Claro que cada caso é um caso, né? Uhum. É, vai existir abordagens que ocorrem o abuso de autoridade, mas na maioria das vezes não. O que eu acho que existe é uma omissão de informação no momento da abordagem. É, tem muita, muitos casos que o, o agente ele se, ele, é, aborda, pergunta para a pessoa se ela tem é, interesse de fazer o bafômetro, aí ela responde que, que não, se recusa ou ela faz e dá positivo. Aí ele simplesmente fala assim, olha, é, chama alguém para buscar o carro e, e depois você vai receber uma multa a pessoa sai da Blitz sem saber que vai ter a carteira suspensa. Então falta uma orientação. Tem situações também que eu escutei relatos, né? De que a pessoa, ao perguntar, ah, mas tem que soprar, não soprar, ele olha, se você soprar, você pode ser preso. Então a pessoa não entende ali na, naquele momento que em razão de um limite. Né, de alcoolemia que a uhum. lei prevê. Mas ela entende que o fato dela soprar da prisão. Então ela recusa. E aí acaba na autuação da recusa. Né? Então existem várias circunstâncias mas, que. Assim, doutor, se eu soprar e der 0,10%, eu vou ser preso? Não. Você vai ser preso se der 0,34%. 0,33 é o permitido né, por lei. No sentido criminal, né? Que não é criminal. Porque na verdade a lei, a tolerância é zero. Então, certo. pela lei, você não pode ter nada. Tem que soprar e dar zero. Tá? Mas para fins criminais, você, se você soprar até 0,33 não dá nada. 0,34 já configura o crime de trânsito. E então, nesse é momento, você vai ser preso em flagrante. Né? E ao chegar na delegacia, eles vão lavrar o termo, vão é, vai ouvir o seu depoimento e vai te dar a possibilidade de pagar a fiança ou não. E geralmente a fiança é quanto? Depende, porque a fiança ela é arbitrada pelo delegado é, ao analisar a condição financeira do condutor. Então, quando é uma pessoa hipossuficiente, sem condições financeiras, é uma fiança barata. E, é, e também ao analisar a gravidade do fato, claro, né? se teve acidente de trânsito, se não teve, se teve vítima ou não, então o delegado acaba fazendo toda essa análise. Mas se você tem um alto poder aquisitivo, a fiança vai ser cara. Maior, né? Se o, do acidente de trânsito decorreu vítima, também a, a punição vai ser maior. Nós tivemos um caso recente, é, acho que vocês viram na Ceilândia, né, aquele empresário... Que atropelou As crianças? É, e, e, e matou. Sim. Salve a, a fiança dele foi altíssima. Salvo engano, foi 200 mil. Caramba, caramba. Mas não paga, né? Também, né? Foi paga, ele saiu. Não, eu falo, não paga a vida, né? Ah, não é, paga não a vida. Paga. Mas naquela ocasião, a família da vítima não, não foi das crianças, foi o marido. Me lembrei, a, a esposa ela veio reivindicar a, a falta de punibilidade, né? A falta de cumprimento da lei. O cara atropelou, matou o marido dela e estava solto. Nesse caso aí, você acha que ele deveria ficar preso? Cada caso é um caso, né? É... Nesse caso em especial, que tem a filmagem dele totalmente alcoolizado, né? Deu até entrevista, não conseguia falar. Então, assim, uma das alterações que a lei trouxe foi é, agravar a pena do motorista que dirige embriagado e causa acidente de trânsito. É o culposo, né? Hoje, é, né? não. Dolo? É, é Dolo, o que que aconteceu? É, antes o, o acidente de trânsito com vítima fatal era considerado homicídio culposo. Ah, sim, teve alteração. Hoje não. Hoje, com alguns casos, ele ainda é, hoje vai é da interpretação, né, do, do, dos fatos, como ocorreu o acidente, a análise do Ministério Público, e ele, a forma que ele vai é, fazer a denúncia uhum. do caso, né. Então, se ele entender... Que o motorista de fato estava embriagado, né? Ele pode pedir o, é, denunciar por homicídio doloso, ao entender que aquele motorista assumiu o risco de matar ao dirigir o veículo embriagado. Doutora, é, eu sou muito leigo, apesar de precisar bastante de serviços jurídicos. <laughs> Eu não sei a diferença entre doloso e culposo. E tem muita gente também que está assistindo a gente que provavelmente não sabe. Você podia explicar para a gente qual é a diferença? Certo. É, no caso da, da culpa, significa que o crime foi cometido é, sem que a pessoa tivesse a intenção, de maneira culposa. Então, é, de forma leiga, como se a pessoa cometia o crime sem querer. Né, de forma leiga. No caso do dolo, significa que ela teve vontade e intenção de cometer o crime. Então, Premeditou, nós temos. Né? Pre, é, tem a premeditação. Que aí já seria um agravante. Exatamente. No caso de premeditar o crime, é um agravante. Aham. Porque tem pessoas que têm a intenção de cometer o crime, né, sabem o que estão tá fazendo, têm a consciência, mas aquilo foi de supetão. Não houve, uma, não, não premeditou anteriormente, uhum. né? Ou seja, não teve os atos executórios do crime, que é, peraí, vou ali comprar uma arma de fogo, vou guardar a arma, daqui a um mês eu vou passar por tal lugar, uma crio, uma, é, crio uma emboscada, sequestro a vítima. Isso é um crime premeditado, tá? Agora tem pessoas que não, tem pessoas que que Vamos dizer, no, no calor do, do momento, acaba tendo a consciência de que está cometendo o crime e assume aquele risco de cometer o crime. Dominado pela emoção, né? Dominado pela emoção. Ele pode fazer, mas mesmo assim não é considerado culposo, né? é considerado é doloso. Domínio. Então, no caso do, do acidente de trânsito com vítima fatal, é, a nossa doutrina, a jurisprudência tem evoluído no sentido de entender que o motorista, ao beber e dirigir, ele assume o risco de matar. Até mesmo para ver se conscientiza as pessoas, né? Exatamente. Pena mais dura. Olha, tem um projeto de lei que eu particularmente acho muito interessante, gostaria que fosse aprovado, que é. Além do, do motorista embriagado que dirige e comete o crime de trânsito, né? ou seja, o acidente de trânsito com vítima, ele tem que pagar, é, ele sofre o processo criminal, o processo administrativo de suspensão da carteira, ele tem que indenizar a vítima ou a família da vítima. O projeto de lei traz a informação de que ele tem que indenizar o SUS. Em razão das despesas hospitalares e medicamento que a vítima teve em razão do acidente de trânsito. Entendi. Então, assim, eu acho muito interessante, porque hoje, se você colocar na ponta do papel, a despesa que o nosso sistema público de saúde tem com o um acidente de trânsito é muito grande. Então, a partir do momento que a pessoa dirige embriagado causa um acidente, eu acho que é justo e cabível. Né, que ela tenha que arcar com as despesas médicas, sim. Caramba, hein? Parece, já não dá mais para tu, hein, o feijão já. aí? os rolezinhos de <laughs> o boi aí tomar Nada, um. é só de Uber. <risos> <risos> só de Uber. Mas e tem uma coisa que eu acho que você não sabe. Vai Provavelmente, perguntar para ela né? agora. A diferenciação do, dos artigos 165, 65A e o 277. O CTB e o 316. O 316 é a lei seca. Bom, é, o artigo 65, ele trata sobre <laughs> dirigir sob influência de álcool, ou seja, ele é aplicado para o motorista que que fica constatado que estava sob influência de álcool dirigindo, né? Certo. 165A ele é a recusa em fazer o teste do etilômetro. Então você estava explicando, né? Exatamente. Então, em 2018 entrou em vigor o artigo 65A, que trata da recusa em fazer o teste do etilômetro. Não ficou constatado que o motorista estava dirigindo sob influência de álcool mas ele se recusou e inclusive no início desse ano o STF julgou a constitucionalidade da recusa ao bafômetro e entendeu por constitucional, portanto o artigo vale, deve ser aplicado né, para quem se recusa e a pena é a mesma, né, que é um ano de suspensão do direito de mas dirigir. Mas no caso aí são os agentes a... que, que identificam, né? Na verdade não chega a ser uma identificação do agente. É, em caso, alguns casos excepcionais sim mas é, na verdade acaba sendo uma escolha do Só condutor a recusa em si já é então, exatamente né? porque quando a gente te aborda ele pergunta você quer fazer o bafômetro? Se você a acha que tá se você responder sim né, do, do crime mas se tá cometendo... você responder sim e der zero nada aconteceu você é dispensado e vai para casa certo. Se a pessoa responder sim e constatar uma quantidade de bebida de álcool dentro do organismo, ela é autuada no artigo 65. Se essa quantidade for acima de 0,34, ela é autuada no crime de dirigir sobre influência de álcool, ou Detenção. seja, artigo 306. Então ela vai presa e sofre um processo criminal. O artigo 277, ele é um artigo que também se refere à recusa é, do bafômetro e outros meios para comprovar. Antes da prova, né? É, para comprovar que não está dirigindo sobre influência de álcool, mas ele não é uma penalidade. Então ele não fica na parte do código de trânsito de infrações e crimes de trânsito. Ele fica na parte administrativa do, tro, do, do código, onde ele fala da questão da produção de prova. No então, caso já que entra o a é, O artigo 277 ele não é infração de trânsito, ele é um artigo né? administrativo que orienta os meios de prova que o condutor tem para demonstrar que não está dirigindo sobre influência de álcool. E aí né, doleta. É. Tô de cara com esse negócio aí porque eu não sei nada disso aí. <laughs> tá e, aprendendo, tipo, é, é uma coisa, aula, não, não, sim, é tutorial muita coisa agora. Que, que que tem inclusive essas atualizações, né, deve vir mais coisa ainda, né? É a pessoa tem que estar ligada, né? Porque às vezes é igual um exemplo, a pessoa um lance que traz hoje, acho que muita dúvida é a questão do farol aceso durante o dia, né? Isso é, isso. é um saco. É polêmico, mas acabou sendo tirado, né? É, a Justiça Federal entendeu pela inconstitucionalidade, são MBRs, mas em Brasília, é, essa lei não está sendo aplicada porque nós temos vias federais, né? E uhum. temos vias estaduais que cortam a cidade. cidade. Então, dentro da cidade, ela não é aplicada. Então, e em Brasília, está suspenso. vias em todas as cidades, né? É. Tipo, ó, tem a Épia, né? Uhum. A EP é uma via federal, né? Isso, nós temos a EPIA. 20. A, 020. Que a é. EPNB também é uma PNB. via federal. É. Entendeu? Até aqui no centro nós temos o eixão, o eixo monumental. Uhum. Nela é. também é obrigatório, é obrigatório o uso do, do farol. Era, né? Agora tá suspenso. Eles não Eu, na, a galera nem sabe, né? Eu não. Não tem uma dúvida, divulgação Não tem. Disso. Não, não olha, é confuso, fica confuso. Com relação. Com relação à falta de informação e campanha, é, uma coisa que eu, tenho, eu acho interessante citar, e eu sempre cito em todas as minhas entrevistas sobre a questão educativa do Código de Trânsito, é que nós em Brasília temos o exemplo da faixa de pedestre. Sim. Quando eles quiseram é, aplicar a, o uso da faixa de pedestre, né, de modo que os motoristas parassem para que o pedestre passasse, eles fizeram uma campanha muito grande foi, de, de conscientização. Todo, um exemplo disso é que eles traziam essa campanha educativa, inclusive em horário nobre né, da TV, de rede aberta. Então, a conscientização foi tão grande que o brasiliense, quando começou a parar na faixa, ele fazia com orgulho. Né? Então, ele tinha aquela sensação de que eu, eu conheço a lei e estou eu faço aplicando. com orgulho, ah. eu estou aplicando e nós viramos referência no, no Brasil. No Brasil Mas isso é um caso de uma campanha educativa bem aplicada. E aí eu pergunto: e a campanha é, educativa com relação à lei seca? A gente não vê em horário nobre, a gente não vê campanhas educando e mudando, conscientizando né, a cabeça do, dos motoristas. Mas você acha que se tivesse, doutor, essa campanha educativa, não ia, não ia bater de frente com, as, com os conglomerados donos de cervejas, por exemplo? Porque, tipo assim, você vê a cerveja no horário nobre, a propaganda da Antártica da Escócia, você vê lá no horário nobre mas você não vê a campanha educativa exatamente você acha que não, acha que não tem um, um, conflito, de um conflito de interesses nisso aí não eu entendo que não porque o horário é, televisivo ele é livre né ele vem para trazer ou uma espécie de conscientização ou uma espécie de publicidade né o que poderia haver, haver conflito se fosse é, por exemplo da mesma empresa por exemplo a Ambev né, fazendo uma, uma propaganda de cerveja e não dirija. Agora, política de conscientização de educação é de interesse do Estado. Certo. Né? Então, eu não vejo conflito de competência, porque uma é empresa privada, outra é o Estado. Na verdade, desinteresse do Estado. É. É, a gente percebe uma omissão, é a omissão. no sentido educativo. Mas não é E várias pelo pessoas. Caráter punitivo, será? Exato, era isso que eu ia trazer. É. Várias pessoas, é, repórteres, eu presto muita entrevista, eles falam assim, mas será que aumentando a punição o condutor não passa a entender? Gente, a Lei Seca, ela começou com uma multa de 725 reais, sem a, a suspensão da carteira, depois ela evoluiu para a suspensão da carteira. Depois o preço dela evoluiu, hoje eles estão pagando R$ reais pela multa, né, pela infração, mais um ano com o direito de dirigir suspenso. E no caso da reincidência, o valor é dobrado, é quase mil reais e o direito de dirigir é cassado. Então a pessoa passa dois anos sem dirigir e tem que se reabilitar. Fazer um curso. Então, assim, então ela gasta 10 mil reais para voltar a dirigir de novo. Ela gasta Fora 10, 10 mil, mil reais para voltar a dirigir. Então, eu, eu entendo que em vista das outras infrações de trânsito que o Código de Trânsito tem, a de Lei Seca, ela é uma das mais gravosas. Tá? Então, a penalidade dela, ao meu entender, ela é pesada. Principalmente se você tirar a realidade socioeconômica do país inteiro. Do cidadão brasileiro com base no salário mínimo. Que não então paga, ela, né? ela é não feche, uma né? multa alta. Que vamos supor, o cara ganha ali um salário de R$ 1.500. E aí ele trabalha com um carro, dirigindo. E aí no final de semana ele vai, cai numa blitz, lei seca, perde a carteira. É R$ 3.000. De... Não fecha a conta. Não fecha a conta. Mas também fecha. que fique fica, fica bem claro, né? Porque também as pessoas podem estar assistindo e achando que a gente está defendendo o dirigir cara, não, e tá beber, foda. não. Não, não tá... é uma questão de defesa. Isso. Até porque quando eu falo da questão da penalidade. Da penalização. Da pen, da penalização eu não estou falando do crime. Sim. Porque no crime, a eu pessoa, toio. além de ter a penalidade da lei seca, ela vai responder um processo criminal e ela vai responder pelos atos dela cometidos dentro do crime. Ou seja, se for um acidente de trânsito, se teve vítima, ele tem que indenizar a família da vítima ou a própria vítima, pagar as despesas. Então, eu não estou falando do crime, não estou falando de uma questão onde ocorre a direção sobre influência de álcool com o um acidente. Eu estou falando sobre a punição... Administrativa, ou seja, sem acidente, sem acidente, sem vítima. Ao meu ver, a penalidade, ela é alta, abusiva, né? com base nas outras multas do Código de Trânsito. Então, o valor dessa multa é a mais cara, nossa, do Código de Trânsito brasileiro, e em, em comparação ao valor do salário mínimo. Então, quando me perguntam se a penalidade, ela é, ela é baixa, se tem que aumentar a penalidade para que o condutor tenha uma conscientização, eu respondo que não. Que, ao meu ver, a penalidade, ela já é pesada em referência ao salário mínimo e as demais multas do Código de Trânsito. Então, ao meu ver, o que falta é conscientização. Certo. Então, acho falta a comunicação do órgão né, que arrecada... É, se... de passar essa informação para o cidadão de uma forma que ele aplique. Quando Dólar, quando o Estado faz, ele faz bem feito. É o exemplo da faixa de pedestre. Se ele tem interesse de conscientizar, quando ele faz, ele faz bem feito, ele traz a cons conscientização para o motorista, o motorista adere àquilo porque ele conscientizou, ele se educou, e faz com orgulho. Certo. Né? A questão é que a Lei Seca ela é, ela é recente, ela começou é, no ano de 2009 e o brasileiro sempre teve a cultura de beber e dirigir. Então, é, tem que haver realmente uma educação desses motoristas para mudar a cultura, a forma de pensar. Enquanto isso não for feito, eles podem aumentar o quanto eles quiserem, o valor da multa e o período de suspensão ou cassação da carteira, que o brasileiro vai continuar dirigindo sobre influência Sim. de álcool. É igual e essa questão. Sem do... carteira. Sim. E sem carteira. <laughs> é igual o pessoal fala, né? Ah, tá tendo blitz ali, o pessoal avisa, né? Tal. Não, tem uns grupinhos, é, mano. No tem grupinho tudo. Mas é igual o lance, né? Eu não sou. Assim, na verdade, a questão da Blitz em si, eu acho errado, porque eu já percebi, assim, que... Eles passam, parece que eles estão. Assim, a coisa que eles mesmo estão preocupados é que se tem alguém, um exemplo, se tiver um, um refém dentro do porta-mala do carro, eles <laughs> estão preocupados é só em punir. É o, só o pra saber cara, se os os a pessoa tá que, alcoolizada. Que pega o cara que bebeu em flagrante, eles ganham bônus? Por isso? Não, eles não ganham bônus por Porque pegar, é aqui, né? Tipo... Quando vai, vai, alguém, vai pro né? final do ano assim, os caras faz monta bonificação as pra né? ganhar o bônus. Bonificação. Isso é verdade, doutor? É, eu não sei informar. Não consegue. Não sei né? informar. Eu sei é. que no, na gestão Hollenberg ele autorizou os agentes a atuarem de folga. Uhum. Lembra disso? Eles ganhavam em espécie, ganhavam em dinheiro. Aí os caras iam Produtividade. Porta. Os caras iam ia, ia ali para nove ali da Norte ficavam só esperando. Eu, não sei, sair, eu não sei se isso tá em vigor hoje, mas no, no governo Hollenberg rolou isso aí. Uhum. Aí eu. Opa! Você triscou no fio aí? Eu? Eu tô sem me, ah. me mexer, não sei. <laughs> ah, melhor é <aí>, isso. É a nossa pergunta atômica! atômica. Pois é, doutora, este nosso quadro é o Pergunta Atômica. São perguntas mais polêmicas que a gente vai tentar te deixar numa saia justa. Eita! E tem duas opções: você responde ou você se esconde? Vamos lá! Vamos descobrir. E a gente tem um caderninho aqui que a gente vai leiloar no eBay daqui a 10 anos, com só celebridades. Celebridades que a gente traz aqui, você é a nossa celebridade, convidado. certo. Então, eu quero que você deixe seu autógrafo pra gente aí. Com o maior prazer. E com a nossa caneta atômica. Uh! <risos> <risos> Olha o tamanho da caneta. A folha é toda sua. Tá certo. Aí eu faço o quê? Vou mandar dedicatório? Autógrafo. Você pode mandar um que você quiser. Dedicatório é com você que manda. Eu sei que é difícil segurar essa caneta aí. <laughs> Vamos lá. <laughs> Ah, eu nunca escrevi, cara. Onde eu vou fazer um teste. Vamos fazer um teste, né? Mas tem que escrever assim, mano. Isso é bruto. Ela é top demais, você é louca. O mais top é <laughs> Essa advogado agora, mano. Vai fechar os contratão pra nós aí agora, ah, e esqueça tudo. Sim. Doutor, esse nosso quadro. A gente já falou pra você como funciona, né? Então eu queria saber... Qual foi o caso mais inusitado que você teve que atender um cliente que foi pego pela lei seca? Meu Deus. Bom, os, os casos assim mais inusitados, eu tive vários no escritório. Mas um caso que eu vi como mais inusitado foi de um pessoal de Brasília, que foram em Caldas Novas, foram passear em Caldas Novas e viajaram tudo. Todos no, no, no carro de uma pessoa só. E essa pessoa, os quatro chegaram em Caldas Novas, beberam, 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 tocaram o terror. O de sempre. O de sempre. <laughs> e aí, quando eles decidiram voltar, é, eles não estavam hospedados na cidade de Caldas Novas. Eles estavam em Rio Quente. Então, tem uma partezinha de estrada, né? E eles... Alcoolizados decidiram voltar para Rio Quente, para hotel. E no meio do caminho é, tinha um postinho da polícia. Como eles estavam alcoolizados, um deles teve a brilhante ideia de roubar o cone da polícia. Aí eles abaixaram a janela, pegaram o cone, saíram uh, gritando, loucaço, a, é, a polícia viu, saiu em perseguição atrás. Eles aceleraram em perseguição, o pneu do carro furou. Aí eles não tiveram como andar mais, encostaram, mas eles tinham ganhado uma distância e jogaram o cone no mato. Aí desceu todo mundo do carro, a polícia chegou porque estava perseguindo, uhum. né? Aí os policiais chegaram, abordaram, né? Falaram assim: ah, quem estava dirigindo e tal? E eles: cadê o Cone? Vocês roubaram? Não, que Cone? Eu não sei que Cone. Dona de Todo louco. mundo perdido, dano de louco ali. Aí saíram, foram para o mato, os policiais. Procuraram, localizaram o Cone. Levaram o pessoal para a delegacia, para autuar né? Por, por furto de patrimônio público, que era o Cone. Uhum. E por dirigir sob influência de álcool. Eles foram é, o delegado na ocasião pediu para ouvir cada um deles e ouviu separadamente. Eles foram ouvidos, só que eles estavam tão alcoolizados e tão é, atrapalhados em si com a situação que eles não conseguiram identificar quem estava dirigindo. <laughs> Então o, o, o depoimento deles, né? Cada um que perguntava, fulano, o que que aconteceu? Quem estava dirigindo? Ah, foi João. Mas você acha que foi intencional isso? Eu acho que não, porque eles foram ouvidos ao loucão. mesmo tempo. Eles estavam muito loucos. Eles não tinham naquele momento uma condição de consciência. Olha, a pessoa que está furtando o cone não está tendo é... possibilidade de fazer estratégia nada, né? Eu entendo dessa forma. Então, assim, eles foram ouvidos separadamente e nessa oitiva cada um deles apontou uma pessoa como motorista na verdade acho que a bagunça deles era tanto que eles não se deram conta de quem estava dirigindo né e ali né, naquela situação eles tiveram que responder um processo criminal né pelo furto do cone pela, pela tentativa de furto porque o, o cone foi localizado aí eles pagaram uma fiança né, para serem soltos voltaram para Brasília e pagaram uma, uma cesta básica no processo em razão dessa. De, do, foi a pena deles. Não, uhum. não teve prisão, foi uma tentativa, mas eles foram é, condenados a fazer uma indenização de mil reais. Surgiu o processo de suspensão do direito de dirigir, da Lei Seca. Um deles teve habilitação suspensa. E a gente conseguiu reverter essa situação, porque o motorista na verdade não foi identificado nem pelos agentes, que os agentes que entraram em perseguição e chegaram lá e prestaram o um depoimento foram dois agentes que informaram que ao chegar os quatro estavam fora do carro. Tinham se evadido, né? Não, eles estavam fora, o pneu furou. Ah, eles estavam assim. Ah, o pneu furou. E pulou, e por isso aí que Aí os quatro pararam. desceram. Os agentes chegaram, então o agente de trânsito, ele tem que, na verdade a autoridade né, policial, ela tem que relatar o que ela presenciou, ela não pode é, inventar, ela não pode supor, ela não pode, né? supor, ela não pode é, criar fatos. Né? Então eles contam que viram furto do cone e que ao se aproximar, havia uns quatro que estavam fora do veículo. E no depoimento de cada um constou que era o outro que dirigia. Então, não ficou constatado quem era o motorista. É, aí a gente conseguiu é, reverter esse caso da, da suspensão de direito de dirigir. Engraçado que isso aí já vai virar jurisprudência. Se os caras tiverem loucão, dá um pinote, pois sai do carro, foi ele. Na foi verdade, ele. na verdade, não é nem a questão da jurisprudência em si. Mas um ponto que é interessante, e inclusive foi reforçado agora num novo tipo de autuação... Que, é a, que começou a, a valer a partir de abril desse ano, que é a fiscalização por meio de, de vídeo monitoramento, ou seja, os agentes eles podem atuar pelas câmeras né, que uhum. ficam na nossa cidade mostrando a rodovia, é, ela tem que trazer de fato a, a questão que ocorreu. A atuação não pode ser posterior, ela tem que acontecer na hora, da forma que ela ocorreu, no mesmo horário. A, a, a legislação de trânsito fala, inclusive, que se a legislação tiver qualquer alteração com relação aos fatos, né, seja dia, seja hora né, ou circunstâncias, a infração de trânsito é nula. Então, ah, não é sim. nem uma jurisprudência, mas é, é uma questão mesmo que o próprio Código de Trânsito traz é, como segurança, com relação aos agentes que têm fé pública. Ele tem que autuar. No horário que aconteceu, na forma como ocorreu a infração de trânsito. Certo. E resumindo, deu tudo certo, né? É, deu tudo certo. A polícia teve seu cone de volta. né Os, os infratores pagaram R$ 1.500 por um cone que não chegou a ser furtado. Sim. Né? Então eles indenizaram, né? Foi como uma, a penalidade deles foi pecuniária. E não houve a suspensão do direito de dirigir, porque realmente é, não foi identificado o condutor, nem pelos agentes, nem pelos que participavam no veículo. Então... Mais barato, né? Faz ele dividir é. pra quatro. Não, os caras deram sorte, dere né? Deram sorte. Tem a doutora aí também, né? Sim. Sempre fosse a nossa doutora aqui, os caras estavam enrolados aí até agora. Foi bem na, bem na brecha. Uma viagenzinha sai caro, hein? Sai, <laughs> sai o caro. Oh. É tipo se beberam case mesmo, né? Provavelmente. É, é o seu ali, caso se beber não case. Ali, é, ali a gente não sabe nem o que, que aconteceu, porque eles tinham pouca memória do que aconteceu nos fatos, né? Então. E Rapaz, aí, é Bem técnico, né, bem? Que, que, que você vai fazer? Você vai deixar o carro lá? É Uber, tô falando que eu vou de Uber. É Uber? É Uber, eu uso só Uber. Tá e certo. O, e o, o... o negocinho do bambu? <laughs> foi, da, foi da, de uma festa aí, mas sabe o que eu chamei Uber. <risos> <risos> Ei, feijão, cuidado. Foi, ó, viu, viu, galera? Quando vocês beber não dirijam, viu? Não dirijam. Quais no são bambu? as dicas para galera? Ficar ligado e não cair nessa de ter que pagar multa. Tem também o pessoal que acha que é suspensa a carteira na hora que é autuado ali. Dá umas dicas pra gente aí, pra galera se conscientizar e a gente diminuir essa incidência de crimes de trânsito. Tá, é, a primeira dica que eu dou é que a pessoa que vai sair pra beber e curtir, que é um direito de todo cidadão, beber, sair, se divertir, ter alegria, é saia com a consciência tranquila. Saia de Uber, vá viu? sem preocupação. E aí, né, se divirta, é um direito seu mesmo, né? Você tem todo o direito de ser alegre, de ser feliz e de se divertir. Agora, conscientize que não não deve pegar o carro, porque primeiro, e mais importante de tudo, não é a lei seca, gente. Não é a multa, não é a suspensão da carteira. É um acidente de trânsito. Aonde, aonde você pode ser a vítima, você pode expor a, vit, a, a vida de outrem em risco, causar uma lesão corporal, de repente irreversível. Então tenha essa consciência. Você quer sair, quer beber, quer ser feliz, quer ser alegre? Seja. Mas seja com consciência peça um Uber ou caso não possa ir de Uber peça uma carona seja um amigo da vez mas tenha sempre aquele pensamento não é a multa gente é uma consequência mas que resolve o problema maior é quando tem um acidente de trânsito que você pode matar alguém ou você pode morrer aí você saiu para uma festa e você não vai voltar para casa então tem que ter essa conscientização é isso. Gostou? Ô, Aprendeu? Top de aprende, é só de Uber, pai. É isso, não é não? <laughs> hoje a gente teve uma edição especial aqui, porque eu achei esse assunto interessante, porque eu, eu, eu meio que meti o louquinho aqui falando que eu não entendia, mas doutora André já tinha me passado algumas visões e eu achei interessante trazer essa Dê, pauta E o, e o dólar? Cara. O dólar, ele anda de cadeirinha até hoje. De cadeirinha? É. Do banco de trás. <laughs> <laughs> Sou jovem, né, pai? é jovem. Sim. E aí, eu achei massa trazer essa pauta pra cá. Porque eu acho que é importante. A gente, como veículo, né? Porque a gente é um veículo, a Atômica é um veículo de informação para você que tá aí assistindo. Trazer essa pauta, trazer essa pessoa que ajudou, né? Voou hoje, né? Voou, foi rápido. Vai ter que fazer o dois porque eu tinha mais perguntas. Tinha? <laughs> mas vai pra próxima. Não, mas a gente traz doutora novamente, a gente tem muitas coisas. É eu um acho prazer. que é assim. a gente vem trazendo um pouquinho de cada isso. pra também poder segurar a galera. O pessoal do fica vídeo. com gostinho de é. quero mais, é. Vai ter mais. <laughs> é isso, galera. Se vocês querem mais vídeos sobre. Esse tema. Legislação de trânsito. Se vocês querem mais entrevistas com a doutora Andréia nesse tema, então já vai do, botando nos comentários aí, entendeu? E não se esqueça também, claro, de já ativar o sininho aí pra poder receber as nossas notificações. Se inscrever no canal, é óbvio, né? Pô, a meta agora tá quase sendo atingida, né? Já vamos Menos atingir. de 200 é, seguidores pra gente não, bater provavelmente mil Provavelmente nós já, já estamos atingindo isso, entendeu? E com esse papo bacana com a doutora Andréia aqui, com certeza a gente vai fidelizar e vai atingir, né? Não não? Fácil, fácil. Agora é só. Doutora André, a gente sempre deixa um espaço aqui pra você dar aquela palavra legal pra galera que tá ali assistindo a gente. Porque a gente não trata só sobre lei aqui, a gente fala de superação. Porque a gente é, é ser humano, né? A gente tem uma vida fora daqui, né? Te erra, a gente acerta, a gente perde, a gente ganha. Então, queria que você deixasse aí a sua palavra para galera que está assistindo você aqui hoje com a gente. Bom, primeiramente eu queria agradecer a todos que estão assistindo. É, acho muito importante realmente é, a, o acesso à informação, a né, expansão da informação. E queria também fazer um convite para vocês. No dia 23 de setembro, nós vamos fazer uma homenagem às vítimas de acidente de trânsito. Vixe, homenagem com o palha, né? Peraí, corta aí. Beleza. Cadê? Corta lá. Pode, pode começar de novo. Que tá. aí a gente corta lá. É, não, porque homenagem preciso... Porque quando eu falar é. assim, eu pode fazer, é, porque aí você pode ir de novo. Hum. Pode ir de novo, fica à vontade, até tá. você acertar. É, eu gostaria de fazer, no dia 23 de setembro, nós vamos fazer uma campanha né, em razão das vítimas de acidente de trânsito. Então, eu sou da Comissão de Direito de Trânsito da OABDF. Nós vamos fazer uma campanha voltada à doação de sangue para essas pessoas que... Foram vítimas de acidente de trânsito. Essa campanha ela vai acontecer no dia 23, às 14 horas. A concentração vai ser na sede da UABDF, e de lá nós vamos para o Hemocentro. Fazer doação de sangue para essas vítimas, né? E queria convidar todos vocês, se puderem fazer um gesto, né, de, de caridade, de, de ajuda ao próximo, que compareçam. O Hemocentro informou que eles precisam de todos os tipos sanguíneos, mas o que tem a maior dificuldade é o O e o tipo AB. Então, eu aguardo todo, todos vocês no dia 23 de setembro, às 14 horas. Vocês pegaram aí, né, galera? Vocês estão vendo aí, né? Então, doe sangue, doar sangue é um ato de vamos amor. Vamos fazer essa campanha aqui, né, não, não, pai? É isso aí, doe sangue. Vamos estar lá junto com a doutora André no dia 23. Então, eu quero ver vocês. Se vocês quiserem ver a gente lá. É isso aí. Estamos lá para receber vocês, viu, galera? Então. E vamos o meu sangue é o bom. Meu a sangue é o ó. Não que tem um sangue ruim, mas o é meu sangue é o bom que não, precisa, mas né? Esse é o bom, porque é, é o mais o. difícil. É o mais difícil, é. Entendeu ou não? É. O... E vamos estar lá nessa campanha apoiando o doutor André e a Comissão de Direitos de Trânsito, certo? A da UAB, que está fazendo essa campanha, que eu acho importantíssimo Acho que Importante. doar sangue é, é um gesto de. de amor. De, de amor. amor. Né? De amor. É um gesto de amor, de solidariedade. É porque aqui é o engraçado, né? Que rola um acidente, tem a vítima, ninguém lembra que perde sangue, né? Exato. É o que mais perde a é sangue no acidente. E vamos juntos somar com a doutora Andréia, o ABDF, toda essa parceria, Hemocentro, e estaremos lá. Fechou? Eu quero vocês também com a gente. Feijão. É isso aí. Vamos aqui esse papo aqui. Assim, foi na e verdade vai um papo bem técnico, né? Pô, tirou várias dúvidas de você que tá pensando aí em pegar o seu automóvel no final de semana e tomar uma. Não, Não faça isso. isso. <laughs> pega o Uber ou pega o táxi. Pega um dos dois é ou 99, Exato. o que você então, quiser. velho, é, seleciona um amiguinho, amiguinho da, da vez, vez. E Vamos não dirija, cima. porque é muito grave. Além de você estar se botando em risco, você tá botando a vida de terceiros. É, perigoso, né? Galera? Segue aqui as dicas da doutora, aqui que você vai se dar bem. E vai estar tá o um Instagram dela aí na descrição também, para vocês poderem seguir mais dicas. Porque eu e ela temos uma parceria e estaremos criando um conteúdo voltado para isso, para vocês. Show. É, acho importante a gente fazer essa, trazer essa informação para vocês aí. Fechou, galera? Então, conte sempre com a gente. A Atômica Podcast não é só diversão, também tem muita educação por aqui. Exatamente. Já é? Então, já segue a gente aí e vamos pra cima. Feijão. É isso aí. Atômica Podcast vai ficando por aqui. E até a próxima. Valeu.